Aí, boa noite a todos. Plateia linda, né? Já estamos começando o nosso Carrossel da Saudade aqui pela TV Cultura do Amazonas, canal 2.1 e o 13 da NET. A você que está em casa, o nosso abraço, o nosso carinho. E a gente quer desejar um bom programa para todos nós, tá certo? Bem, na noite de hoje teremos a participação de quatro grandes intérpretes da nossa música, com composições de Djavan, Carlos Cola, Cláudio Cartier, Paulinho da Viola, Assis Valente, Jair do Cavaco, Moacir Franco, Ivan Lins e muitos outros. Vocês estão notando que está de volta ao nosso programa esse grande músico, Rinaldo Buzaglo, que esteve dodói, né? Mas está de volta aqui, não é? Aqui é a minha casa, se eu fico fora do carrossel, eu fico mais doente ainda. Na verdade, eu fui acometido de quebranto, eu sou muito bonitinho e tal, sabe como é que é, né? Mas eu estou aqui de novo e, repito, ficar aqui no carrossel me fortalece ainda. Nós temos aí uma composição que já vem tocando aqui no carrossel, né? Nós tivemos a ausência aí do Jonaci Alves, né? E também do China na bateria. O negócio é o seguinte, o Jonaci, o nosso querido China, eles têm um projeto nacional do SESI. E é normal, uma pessoa não pode estar em dois lugares ao mesmo tempo. Como é um projeto que eles vão estar viajando sempre, e o nosso carrossel, a prioridade deles no nosso carrossel que nós temos que ter. E doravante, o Elson Arcos passa a fazer parte do elenco oficial. E o Chico, que é... Palmas, por favor. E o Chico, que é o mais antigo dos bateristas do carrossel. Então, esse é o elenco oficial agora. É isso aí. Então, fique com a banda Primas e Bordões. O Carrossel da Saudade só está começando. Thank you.
É isso aí, né? É essa banda maravilhosa, né? Que faz parte do nosso Carrossel da Saudade. Realmente, sempre um show à parte. Agora vamos trazer os nossos convidados da noite de hoje. Eu vou trazer ao palco do nosso Carrossel da Saudade um grande intérprete da nossa música. Ele que já participou, já foi crooner dos Embaixadores, Bluebirds, já cantou nas noites de Manaus. Ele está de volta, depois de muitos anos, ao nosso Carrossel da Saudade. No palco, Jacimar Souza, com aplausos de vocês. Fique à vontade. Boa noite. Tantas palavras, meias palavras, nosso apartamento, um pedaço de Saigon. Me disse adeus no espelho com batom. Vai estrela iluminando toda esta cidade como um céu de luz neon. Seu brilho silencia todo som. Às vezes você anda por aí, brinca de se entregar, sonha pra não dormir. E quase sempre eu penso em te deixar, e é só você chegar pra eu esquecer de mim. Ah, olho pro céu e vejo como é bom ver as estrelas na escuridão. Espero você voltar pra Saigon. Espero você voltar pra Saigon. Tantas palavras, meias palavras, nosso apartamento, um pedaço de Saigon. Me disse adeus no espelho com batom. Vai minha estrela iluminando toda esta cidade como um céu de luz neon. Seu brilho silencia todo som. Você anda por aí, brinca de se entregar, sonha pra não dormir. E quase sempre eu penso em te deixar, e é só você chegar pra eu esquecer de mim. Estrelas na escuridão. Espero você voltar pra Saigon. Anoitecer, olho pro céu e vejo
bom ver as estrelas na escuridão. Espero você voltar pra Saigon. Obrigado, obrigado. Flor de Links. Valeu-me Deus. É o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que fez tudo mudar de vez. Onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda força pra esta moça me fazer feliz, que o destino não quis viver como raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim da vida ressecou. Nasceu. Aí, banda! Ei! Bam, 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 de, ram, bam, de, desculpa, de, na, de. Valeu-me Deus, é o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que fez tudo mudar de vez. Onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda força pra esta moça me fazer feliz, e o destino não quis viver como raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim da vida ressecou, morreu, do pé que brotou Maria, nem Margarida nasceu. E o meu jardim da vida ressecou, morreu, do pé que brotou Maria, nem Margarida nasceu. Obrigado, obrigado. Obrigado a todos vocês, obrigado pela presença. Eita sofrência. Vamos lembrar o Vando. Saudoso Vando. Você não liga mais, nem tem tempo pra me ver.
E tudo que eu sinto não importa pra você. E quando eu te chamo, fica sempre pra depois. Eu acho que eu estou perdendo você. A gente foi feliz e há tudo muito bem. Eu nem desconfiava que eu não era de ninguém. O nosso amor eterno tá ficando passageiro. Eu acho que eu estou perdendo você. A gente já não fala mais de amor. Você já não olha mais pra mim. E tudo que eu te faço dói. Você nunca me tratou assim. É duro pra mim acreditar e ver esse adeus no teu olhar. Eu acho que eu estou perdendo você. Diz que não há, diz que não há. Me diz que eu não estou perdendo você. Diz que não há, diz que não há. Me diz que eu não estou perdendo você. A gente foi feliz e é tudo muito bem. Eu nem desconfiava que eu não era de ninguém. O nosso amor eterno tá ficando passageiro. Eu acho que eu estou perdendo você. A gente já não fala mais de amor. Você já não olha mais pra mim. E tudo que eu te faço dói. Você nunca me tratou assim. É duro pra mim acreditar e ver esse adeus no teu olhar. Eu acho que eu estou perdendo você. Diz que não há, diz que não há. Me diz que eu não estou perdendo você. Eu quero ouvir vocês. Diz que eu acho que estou perdendo você. Estou perdendo você. Diz que não, ai, ai. Diz que não, ai. Me diz que eu não estou perdendo você. Obrigado, gente, obrigado. Aê, Jacimar Souza, no nosso Carrossel da Saudade. Vem cá, vem cá. Você cantando me lembrou daqueles grandes momentos das bandas, né? Isso. Os embaixadores, Blueberries, Dan Kraus, e muitas outras, né? É. Era uma época maravilhosa. E aí, além de estar dando aula, você está fazendo o quê? Cantando ainda, noites? Eu só vou parar de cantar quando a voz sumir. De bengala, estou cantando. É isso aí. Ainda fizemos há pouco tempo uma apresentação no Teatro Amazonas e a gente está aí levando. Ok, obrigado pela sua presença. Obrigado. No nosso Carrossel da Saudade. E o nosso programa, como sempre, brilhando com esta lua linda, né? Esta lua maravilhosa, nesta noite de luar. Em pleno verão amazônico. Por falar nisso, hoje é o dia do amigo, tá? Vocês podem abraçar um com o outro aí. É sempre bom fazer
uma boa amizade, é? E o nosso programa, como é o programa da família, tem essa amizade gostosa entre você e o Carrossel da Saudade. Agora a gente continua trazendo mais uma convidada. Canta muito. Tatá Jatobá, vem pra cá. Aí, fica à vontade. Boa noite. Trama em segredo teus planos. Parte sem dizer adeus. Nem lembra dos meus desenganos. Fere quem tudo perdeu. A coração leviano não sabe o que fez. Bronzeada mostra seu valor. Eu fui a Penha, fui pedir a padroeira para me ajudar. Salve o morro do Vintém, segura a saia, eu quero ver. Eu quero ver o tio Santa com a pandeiro para o mundo sambar. O tio Santa está querendo conhecer a nossa batucada. Anda dizendo que o molho da baiana melhorou seu prato. Pandeiros iluminam os terreiros que nós queremos.
nossos pandeiros. Saudade no meu tamborim. Molhei o pano da cuíca com as minhas lágrimas. Dei meu tempo de espera para a marcação e cantei a minha vida na avenida sem empolgação. Dei um aperto de saudade no meu tamborim. Molhei o pano da cuíca com as minhas lágrimas. Dei meu tempo de espera para a das curtinhas mais altas. Usei como destaque a tua falsidade. No nosso desapego fiz meu samba enredo. No velho som da minha surda dividi meus versos. Vai manter a tradição. Vai meu bloco tristeza pé no chão. Aê, Tatá Jatobá, no Carrossel da Saudade, né? Nada se compara à nossa música brasileira, esse sambinha gostoso, né? Tatá, teus projetos aí, como cantora? Então, boa noite, gente. Até setembro, lançando CD, e agora, dia 24 de agosto, um especial Clara Nunes. Pronto, a dança, olha, lançando um CD, não é? E tem mais o projeto do show, não é isso? Isso, do especial Clara Nunes. Ah, já tem um local? Nada. Vai ser no Galvez, dia 24 de agosto. Isso. Então tá dado aquele recado. Obrigado pela Obrigada, sua presença. Obrigada, boa noite. Volte Obrigada, sempre gente. Ao nosso Carrossel da Saudade. Agora vamos fazer o intervalo para tomar aquela água e depois a gente volta, tá? Volto já! Thank you.
Já estamos de volta com o nosso Carrossel da Saudade, o programa das grandes emoções, das emoções fortes. Bem? Falei o bem, hein, gente? Bem. Vamos trazer mais uma atração no nosso Carrossel da Saudade. Jango Chan, com aplausos dos senhores. Fique à vontade. Obrigado. Boa noite. Vamos lá. De Zuzuca. Ana, a noite está linda, mas vai se acabar. Venha, está na hora, vamos embora, não posso mais ficar. Oh, Ana, Ana, a noite está linda, mas vai se acabar. Venha, está na hora, vamos embora, não posso mais ficar. Quero te dar a paz da madrugada, é o meu amor maior que eu quero sofrer. Ana, venha depressa, apague os seus meus, não deixe a nossa noite morrer. Ana, morreu a noite, já não posso mais ficar. Ana, até um dia, e depois voltar. Oh, Ana, Ana, a noite está linda, mas vai se acabar. Venha, está na hora, vamos embora, não. Quero te dar a paz da madrugada, é o meu amor maior que eu sofrer. Ana, venha depressa, para seus meus, não deixe a nossa noite morrer. Ana, morreu a noite, já não posso mais ficar. Ana, até o dia, e depois voltar. Oh, Ana. Bom, a banda dessa, obrigado pela banda, viu? Obrigado pelo arranjo bonito, maravilhoso. Vamos em frente. Alô, meu povo. Alô, Manaus. Estamos aqui. Se eu tivesse um coração, e tivesse ainda a ilusão, não sei. Coragem pra recomeçar no amor. Bobagem, pois o amor assim, só um. Agora vida sem razão, não sei. Tentando orar, eu só rezei você. A tua ausência mais e mais me invade. Pediu amor e devolveu saudade. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou
vou te esquecer, meu amor. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Agora a vida sem razão, não sei, tentando, ora eu só rezei você. A tua ausência mais e mais me invade. Pediu amor e devolveu saudade. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Sonhei com você a noite inteira. Que sonho bom, que sonho bom. Sonhei que eu estava em teus braços, ébrio de amor, e que a vida tornou-se pra mim um jardim todo em flor. Ai, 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 meu Deus, eu não sei por que razão que a gente precisa acordar quando o sonho é tão bom, é tão bom. Ai, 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 meu Deus, por que eu tive que acordar, que a vontade que eu tinha era ainda de dormir e sonhar. Eu ontem sonhei com você a noite inteira. Que sonho bom, que sonho bom. Sonhei que eu estava em teus braços, ébrio de amor, que a vida tornou-se pra mim um jardim todo em flor. Ai, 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 meu Deus, eu não sei por que razão que a gente precisa acordar quando o sonho é tão bom, é tão bom. Que a vontade que eu tinha era ainda de dormir e sonhar com você. Aê! Jango Xano, Carrossel da Saudade. Ele é cantor, ele é compositor, ele é produtor musical, não é? Somos, trabalhamos na música. É, né? Somos músicos. Um pouco da sua experiência no mundo da música. Bem, eu só tenho 48 anos de profissão. Só? Só. Tenho, já gravei mais de 2.000 discos do Norte todo. Já gravei Pinduca, Beto Barbosa, Alipo Martins. Olha, como produtor musical, viu? Sou como produtor, gente? E tecladista, sou pianista, sou regente, sou maestro regente de coral, essas coisas. E olha aí. Sou parceiro de Teixeira de Manaus e... admiro essa turma toda, principalmente o nosso mestre aqui,
que a gente deseja a saúde dele. Buzardo. Tá ok, obrigado pela sua presença. Muito obrigado, meu Volte povo. Volte sempre no nosso carrossel da saudade. Legal, né? Nosso carrossel é assim, é cada convidado uma emoção. E para encerrar com chave de ouro o nosso carrossel da saudade, eu vou trazer a última convidada da noite. Ela é venezuelana, mas já conquistou, está conquistando o coração dos amazonenses. Ela está cantando nas noites, vai contar depois da sua apresentação sua experiência aqui em Manaus. Tá certo? No palco, Maria José, com aplausos dos senhores. Isso, fique à vontade. Boa noite para todos, para vocês. Como cuido mi vida, que la vivo por ti. Toda una vida estaría contigo. No me importa en qué forma, ni dónde ni cómo, pero junto a ti. No me cansaría de decirte siempre, pero siempre, siempre, que eres en mi vida. Ansiedad, angustia, desesperación. Toda una vida estaría contigo. No me importa en qué forma, ni dónde ni cómo, pero junto a ti. Siempre, pero siempre, siempre, que eres en mi vida, ansiedad, angustia, desesperación. Toda una vida estaría contigo. No me importa en qué forma, ni dónde, ni cómo. Para vocês. Vai. As palmas. O Madalena, me peito perceber que o mar é uma gota comparado para o meu. Fica certa quando o nosso amor desperta, logo o sol se desespera e se esconde lá na serra. É uma galera que mel não se divide, nem tampouco se admite quem do nosso amor duvide. E até a lua se arrista num palpite que o nosso amor existe, forte ou fraco, alegre ou triste. Se desespera e se esconde lá na cera. É uma valena que meu não se divide, nem tampouco se admite, entre o nosso amor que
vamos lembrar daquela música linda de Nat King Cole. Αν φωτιέρευω τα τροαδιούα Αν φωτιέρευω τους νιόρφα Like a son of love that clings to me How do father you That means to me never before that someone be more unforgettable in every way. Unforgettable things that I am unforgettable to Unforgettable in every way. Unforevermore that I stay. That my darling, it's incredible that someone. So unforgettable things that I am unforgettable vocês tu Maria José, a pimentinha venezuelana, aqui no nosso Carrossel da Saudade. Muito obrigada. Tu canta desde criança, né, Maria José? Sim, claro. Eu tinha 4 anos de idade. 4 anos? Quando eu comecei a minha carreira musical. É. Sim. Mas já fez teatro também? Não, ainda não fez teatro. Na não. Área, sem ser da música, você atuou em quê? É, agora estou também dando aulas de espanhol, também, alternando, sim. E tenho umas apresentações aqui na cidade, aqui. Sim, de Manaus. E cantou, olha, cantou jazz, cantou uma música brasileira e uma música em espanhol. Latina, boleros, né? Boleros. Boleros. Lindas românticas. E eu quero agradecer a produção, verdade, de Carrossel da Saudade, aos músicos, a vocês, a toda a sua presença também. Obrigado. Obrigada. Pela tua presença. Deus abençoe. Volte sempre no nosso programa. Canta, né? Só é pequenininha, mas canta bem. Hoje está florido isso aqui. A nossa plateia realmente hoje está sensacional. Começar aqui, né? Pela a nossa mesa master. Olha aí. Celestina, Kátia Maria, Doutora Graça. Toda essa turma aí que sempre está aqui. Ali atrás, aquele sorriso maravilhoso. É isso aí, é o nosso Carrossel da Saudade que chega ao seu final. Queremos agradecer a você de casa, a você nos bares, nos restaurantes, pela sua audiência.
A vocês que comporam a nossa plateia nesta noite quentérrima, né, do nosso verão amazônico. Muito obrigado pela presença de vocês. E obrigado, quero agradecer também aos nossos colaboradores, à Secretaria de Cultura do Estado do Amazonas, ao Guaraná Magistral, ao Salão Ângela, ali na Joaquim Nabuco, em frente ao Colégio Doroteia. São os nossos colaboradores, né? Muito obrigado a todos vocês. Queremos também agradecer à produção do programa, aos técnicos, engenheiros, a todos, enfim, que fizeram este programa de hoje um sucesso. Muito obrigado a todos. Fiquem com a banda Primas e Bordões. A gente volta na próxima sexta-feira. Tchau, pessoal!